mas era muito difícil de entender. É, a gente começava com uma coreografia, e o Davi tinha ideia de outra, difícil demais de acompanhar a cabeça do Davi. A gente só ia executando. Na verdade, não tinha como colocar a intenção de nada nos balés. Porque sempre o Davi falava, deixa comigo que eu sei o que eu estou fazendo. Então, a gente ia acompanhando, ia, uma hora estava numa coreografia, parava pela metade, já começava outra e ensaiava coisas de outras apresentações que não tinha nada a ver com o espetáculo. O espetáculo começava assim, a dar jeito 2 meses, 3 meses antes de acontecer mesmo, de estar marcada a apresentação. E a gente só entendia, eu acho que eu posso dizer por todos, que a gente só entendia o espetáculo no dia que a gente dançava, depois do figurino pronto, do cenário pronto, de tudo pronto a gente entendia o enredo do espetáculo. Mas sempre foi muito interessante isso, porque entrar na cabeça do Davi é impossível.